Sapão de Bonela, eu vou trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui a gente vai estar liberando o Tigendo então Jet Ski 2 dentro da conta da X2. Então agora sou eu. Vamos estar liberando o Tigendo. 3, 2, 1. Largou, velho. Ainda contra o Tigendo. Vai ser muito legal liberar ele. Eu acho que ele é o último. Esse jet ski tem uma habilidade. Não sei como funciona, mas eu vou. Pronto, entrei na área dele. Aqui, ó. Voei. Viu? Calma. Clima. Desculpa se eu estiver falando muito baixo. Eu tô meio louco. Está muito legal. Conseguimos aqui. Liberamos o Tigê. E nós vamos jogar um pouco aqui com. Se inscreve no canal aqui. Deixa o like. Compartilha. É muito legal. Sapão de Bonela agora. Está muito bom esse vídeo, tá? Assista até o final e segue a gente. Segue a gente também no TikTok. Tem muitos vídeos lá. Muitos da emoji. Por que você não posta mais vídeos? Por que, Bento, que você não... Por que você postou um vídeo no Thaís e Bento sem a gente? Esse gatinho. Nós vamos começar o pau. Esse jet ski aqui do avião, eu escolhi ele porque eu tava bem. Eu tava jogando assim, nossa, esperando chegar quase notícia pra nós jogar pra liberar a gente. Ih, nem vi. Vamos jogar mais um. Perfeito. Aí foi eu conseguindo por baixo da terra. Ou melhor, por baixo da água, né? Esse é o Tom Jet Ski 2. Se vocês querem que um dia a gente traga um jogo que seu jogo preferido, é só deixar aqui nos comentários. É só você ir nos vídeos no seu celular, no computador, e não tem aquela parte dos vídeos, aí você vai descer lá, aí você vai botar adicionar um comentário. Aí vai aparecer o nome do seu e-mail, né? E aí você bota ou o nome do seu canal. Se você tem um canal, bota aí no comentário que a gente vai pedir pra ele. A gente vai divulgar o seu canal. Vamos abrir esse baú. Zé Espinhoso e almofado e cabelo. 4 minutos. Acho que esse vídeo vai ter uns 10 minutos. Gigante. Pau, perfeito. Perfeito. Olha o jet ski patinho de borracha. Viram, galera? Peguei asa delta, vou ultrapassá-lo. Depois eu vou começar a voar, eu acho. Não sei como é que funciona esse negócio de voar. Então, galera, eu decidi trazer
Eu decidi trazer um vídeo de Tom Jet Ski 2 pro fim, porque faz tempo que eu não jogo. E a Thaís tinha feito um... Eu falei, mano, já que eu tô jogando e tô trazendo... Não é isso. E, gente, tá que eu tô meio gripadinho. Mas tudo bem, tá? Não se preocupe com isso não. A Thaís não está aqui hoje. Mas depois nós vamos resolver isso. Galera, a gente não tá conseguindo usar muito esse celular porque a Thaís está com preguiça de botar ele pra carregar. E aí a gente não consegue fazer a gameplay dela sobre surf, entendeu? Eu não sei se a física tá boa pra vocês. Eu acho que tá, deixa eu ver. É de qualidade. Funciona. Eu cortei o cabelo, ó. Gostaram? Se sim, batam aqui nos comentários. Tá? Vamos jogar mais algumas aqui. Ai, eu esqueci, eu larguei mal. Mas do mesmo jeito eu consigo ultrapassar. Pelo visto, esse da pinhata é muito rápido mesmo. Lá por baixo da água ou por baixo da terra, né? Quando ele bate, eu esqueci de falar pra vocês. Com essa habilidade, com esse jet ski, ele tem uma habilidade, quando ele bate, ele solta moedas. Eu nem sabia que a gente tinha aí. Ai, bati. Eu esqueci que nesses lugares aqui, esses lugares ali, tá. Bati e morria. Eita. Desci muito. Trocar meu jet ski. Um dia, galera, a gente vai comprar um microfone gamer. Pra vocês conseguirem vídeos de mais qualidade. Vamos lá, papo sério. Pra vocês conseguirem. Gente, se vocês querem vídeos do nosso canal incrível, de mais qualidade, é só vocês se inscreverem. E aí a gente pode ir aprimorando o canal. Assim, a gente consegue novas coisas pra vocês. Daí, galera, vocês conseguem coisas novas. Novos conteúdos de mais qualidade, entendeu? Sem precisar botar uma desenho aqui. Que um dia a gente vai comprar um iPad e gravar com o próprio negócio do iPad. Não vou trocar não. Aqui uma partida de vídeo. 3. Antes eu tava concentrado em falar com vocês. Prestem bem atenção em como que eu jogo. Porque se vocês acham muito pro, tem gente que acha até que eu hackeio. É sério, na escola. Os meus amigos que não jogam Brawl Stars comigo, eles acham. Eu chamo ele pro X1, né? Eles acham que eu sou hacker, mas eu não sou. Se vocês querem, prestem bem atenção no que eu vou dizer pra vocês. Galera, se vocês querem, eu falo sério, papo reto. Galera, se vocês querem que a gente consiga que eu mostre como vocês virarem pro no Brawl Stars, é só vocês deixarem no comentário. Entendeu, galera?
E galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado dele. Ele não ficou muito bom, mas é isso que deu. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, compartilhe esse vídeo com todo mundo que você conhece. E é isso. Falou!